Boa noite, sejam muito bem-vindas, bem, bem vindos e bem-vindos ao canal do YouTube do Centro Dragão do Mar de Arte e Cultura, que hoje recebe uma atividade da Escola Porto Iracema das Artes. Os dois equipamentos são da Secretaria da Cultura do Governo do Estado do Ceará e são geridos em parceria pelo Instituto Dragão do Mar. Meu nome é Iana Soares, eu estou coordenadora do Programa de Formação Básica em Artes Visuais da Escola Porto Iracema das Artes e tenho a alegria hoje. De ter aqui com a gente para uma aula super bonita sobre o protagonismo negro na fotografia, a Tamara Lopes. É importante dizer que essa atividade, essa aula aberta, ela integra o percurso de fotografia digital, uma formação que vem ocorrendo desde agosto, né? E que a Tamara foi uma das nossas professoras. A Escola Porto Iracema das Artes, em seu programa de formação básica, tem foco na juventude, né, em jovens de 16 a 29 anos que vem da escola pública. E hoje, aqui, nessa, hoje não, neste semestre, nós tivemos a alegria de ter estudantes de todo o Ceará que puderam acompanhar essa formação, né, esse percurso de tantas horas é, de maneira online. Então, hoje, a gente está aqui em mais um encontro com a Tamara Lopes, que eu vou ler a mini-bio dela aqui. Mas eu dou boa noite né, a todos que estão assistindo essa aula, que podem encontrar essa aula depois, em outro momento, aqui no canal do Dragão do Mar. É, e também... Para quem está acompanhando e em especial para os alunos, para os alunos e alunos que fizeram parte desse percurso tão bonito que vem acontecendo desde agosto aqui, aqui na escola ao lado, né, né ao lado do Centro da Mar de Arte e Cultura e consequentemente também ao lado aqui no canal do YouTube. É, Tamara, seja muito bem-vinda. Muito bom já lhe ver aqui, né, novamente. É, eu tenho uma pequena mini bio aqui que você compartilhou com a gente. Na verdade, as mini bios elas sempre são pequenas janelas para a gente começar a chegar perto de alguém, mas você é muito mais do que qualquer mini. É, a Tamara Lopes é uma mulher negra bissexual, moradora de periferia e artista. Ela é pesquisadora, mestra em comunicação pela UFC, onde também se formou em jornalismo, e é especialista em cinema e audiovisual pela Estácio. A Tamara utiliza a arte como uma forma de revelar ao mundo sua realidade. Ela começou na fotografia em 2012 e já foi contemplada com editais, participou de mostras e fotografias. É professora de fotografia, já falei que tive a alegria né, de tê-la no Porto da cena das Artes aqui, e hoje também atua no teatro e na dança. Seja muito bem-vinda, Tamara. Não me autodescrevi, acho que eu preciso só me autodescrever. Meu nome é Ana Soares, sou mulher cis, parda, de cabelos curtinhos, cacheadíssimos, mas eles estão tão curtos que não tem um cacho na minha cabeça. É, tenho testa grande, nariz grande, uma boca que está com batom vermelho, uso óculos de grau transparentes, brincos, alguns anéis. Estou na sala da minha casa, que nesses momentos virtuais tem se tornado uma extensão. Assim. Mas é isso. Tamara, bem-vinda e a é contigo. É uma alegria poder te ouvir mais uma vez e boa noite. Boa noite, Ana. Muito obrigada por me apresentar assim tão bem. Fico super feliz por estar aqui de novo, né? No Porto iracema e agora também no Dragão do Mar. Hashtag me chame mais vezes. E hoje a gente vai falar sobre protagonismo negro na fotografia. E, por consequência, também vou falar sobre o meu trabalho. Porque, enfim, eu sou uma mulher negra fotógrafa. E aproveitando a deixa, eu já vou fazer a minha autodescrição. Sou uma mulher negra, utilizo óculos de armação vermelha, batom vermelho, cabelos cacheados que estão crescendo e florescendo, e no plano de fundo apenas uma parede branca. E de antemão gostaria de pedir desculpas a vocês por qualquer barulho aqui, porque agora a minha, a minha rua virou passagem de carros e tá meio complicada a minha vida de estudo, mas é sobre isso, né? Vamos lá. Tamara, Oi. eu queria aproveitar para dizer que eu vou sair da sala virtual aqui, mas estou aqui na plateia te ouvindo agora e dizer que quem tiver alguma pergunta, quem tiver alguma contribuição, pode usar o chat aqui do lado e no final da tua, da tua aula a gente volta para essa conversa, tá bom? Beijo, até já. Estou aqui. Beijo. Então, minha gente, como eu falei, vou falar um pouco sobre mim também, né? E Ana já me apresentou muito bem. Oi. Bom, desculpa, desculpa. beijo, até já. Aqui. É isso. Eu tive um retorno aqui, o meu ponto eletrônico retornou e eu fiquei que nem aquele meme do sanduíche, ishi, ishi, acontece em todas as melhores produções audiovisuais. Mas voltando aqui, é, eu sou uma mulher negra, eu atuo desde 2015 na área da fotografia como professora de fotografia, em 2012 eu comecei como profissional. Mas em 2012, no começo da fotografia, da, na minha vida, eu não tinha muito essa abordagem, não, meu povo. Eu não fazia muito esse recorte de raça. Por que, que eu não fazia esse recorte de raça? Porque não era pautado. E o caminhão passando aqui. Oh my gosh. Não era pauta. Não era tema. Não era um assunto de credibilidade não, não passava pelos critérios de notici noticiabilidade que aprendi na faculdade de jornalismo e aí eu falava sobre outras temáticas eu fazia outros trabalhos eu fazia outros projetos e trabalhando como professor de fotografia no local onde eu trabalhava recebendo jovens de 15 a 29 anos a maioria dessas pessoas vindas da periferia como eu eu comecei a perceber a importância de falar sobre isso a importância de mostrar para aquelas pessoas que existem outras narrativas e outras construções para além do que a mídia oferece sobre o que são pessoas negras. E é através disso que eu comecei também a pautar a minha narrativa visual com essa temática, falar sobre imagens positivas, empoderadoras e enegrecidas. Hoje a nossa conversa vai ser muito sobre construção de narrativa. Eu já estou aqui mexendo porque eu estou tô... é, é assim a produção, né? Mexendo aqui na janela para ver se diminui um pouquinho o som. Vai aumentar o meu calor? Vai aumentar o meu calor? Mas o que é necessário para você? Você escutar o que eu estou dizendo. Então, antes de mais nada, boa noite para você que está assistindo agora. Bom dia, boa tarde, boa madrugada para você que vai assistir depois. <laughs> Falando aqui bem rápido, né, gente? Estou nervosa, não nem um pouco. O que é isso? Compartilhar uma guia para vocês. E deixa eu logo apresentar slides. Deixa eu só dar uma espiadinha, aquela espiadinha para ver se está todo mundo vendo o que eu estou vendo. Ah, estão sim. Protagonismo negro na fotografia com a professora Quem Quem Quem. A mais mais, Tamara Lopes. Então vamos lá. Primeiro eu vou trazer uma indagação para vocês que vocês podem responder agora aí no chat, ou que vocês podem ficar aí como uma pergunta retórica para o coração de vocês. Para só um dia, quem sabe, quando você se sentir assim, ah, eu tô querendo responder, você responde. Mas a questão é, por que e para que que a gente fotografa? Não tem uma resposta certa ou errada para essa pergunta. E não tem uma resposta única também para essa pergunta. São várias as respostas. Mas... A vida me mostrou que a gente aponta a câmera para o que a gente considera importante, para o que a gente considera bonito, o que a gente quer ver depois, né? revisitar, ou o que a gente quer que o outro veja. Mas, como eu falei, essa não é a única resposta para essa pergunta. Você pode ter outra resposta e ela também é extremamente válida e importante. Mas aí fica aquela inquietação, tá? Eu vou fotografar o que é importante. Certo. Tudo bem. Toda imagem, qualquer imagem que seja, é uma narrativa. Ela diz alguma coisa, ela quer contar alguma história. E às vezes ela passa essa história, ela atravessa o artista. Ela Pode muitas vezes nem ser o que o artista queria produzir, mas o espectador ele também cria uma história sobre aquela imagem que ele está vendo. Então, a nossa tendência né, é colocar o foco no que a gente acha importante e bonito, e o esse foco do que a gente acha importante e bonito diz muito sobre quem a gente é, diz muito sobre a nossa história, sobre a nossa cultura, de onde a gente veio. Então, se por exemplo. Eu estiver concorrendo a, a um concurso de fotografia com uma pessoa que mora, sei lá, no Rio Grande do Sul, a vivência dela, a experiência dela no mundo, vai fazer com que a imagem dela nunca seja igual à imagem que eu vou fazer, mesmo que o tema seja o mesmo, porque a, um, os atravessamentos que a vida nos dá vai fazer com que a gente construa um repertório imagético diferente de outras pessoas, certo? E aí, a gente está falando hoje sobre o quê? Sobre o quê? Sobre o quê? Protagonismo negro na fotografia. Então, eu trouxe primeiro o conceito, que vem do dicionário, do que é ser protagonista. No teatro, o grego era o ator principal da peça. Na TV, a literatura, enfim, é o personagem principal da obra literária, da peça, em torno do qual a ação se desenrola. É o participante ativo ou em destaque de algum acontecimento. É o principal. Basicamente, o protagonista é aquele que vai aparecer. Anotado isso? Anota isso. Se você tiver com um caderninho aí, anota isso. O protagonista é aquele que vai aparecer primeiro, é que vai ter importância e relevância na história. E como eu falei anteriormente é o foco, é o que a gente acha importante, é o que a gente acha bonito. E aí vai fazer todo sentido os próximos slides que eu vou passar aqui para vocês. Quais são as referências de beleza que você carregou em sua vida? E aí você vai pensando no repertório de imagens que você tem de beleza na sua vida. A gente vem de uma geração, eu já me colocando como jovem, né, gente? Eu sou jovem, ninguém tira isso de mim. A gente vai colocando na perspectiva de televisão, de revista, né, de meios de comunicação. Os meios de comunicação, eles reproduzem o um real. E qual realidade que eles mostram para a gente, geralmente? Né? Um padrão de beleza inspirado em algo que não temos no Brasil. Hashtag não tem no Brasil, querida! Não tem, que é o padrão inspirado no modelo europeu, modelo greco-romano, da pessoa de pele branca, de corpo magro ou musculoso, de estatura alta, de cabelo liso, de preferência loiro. Pessoas que não estão nesse padrão, até pouco tempo atrás, elas não apareciam nos veículos de comunicação de uma forma positiva. Elas não eram convidadas a serem apresentadoras de TV, apresentadoras de jornal. Elas não eram convidadas a, sei lá, falar sobre temáticas importantes na TV ou nas revistas. Pessoas que destoavam, que eram diferentes desse padrão que eu acabei de falar aqui, não apareciam. E aí eu me coloco no lugar né, da criança negra que fui assistindo TV que não via nenhuma referência parecida comigo. Que identidade que eu tinha? A que grupo social eu pertencia? E por que que esse grupo social que eu pertencia não eu não via na TV, eu não via nos jornais? E por que, que quando eu via eu só via de uma forma negativa? Eita que eu já tô dando spoiler. Vamos passar o slide. A fotografia ela tem a capacidade de reproduzir várias coisas. Como eu falei, ela reproduz, e no primeiro momento da criação da fotografia, ela foi feita para reproduzir o real tal qual a gente via. E ela reproduz também discriminações sociais. Então, o papel da pessoa que está atrás da câmera é também se preocupar com essas questões. Eu trouxe aqui, para reforçar que questão do padrão de beleza, quanto que a pele branca. E o cabelo liso, eles continuam aparecendo ainda em mais destaque, com maior número de veiculação em meios de comunicação do que outros corpos. Fotografia, artes visuais, pintura, música, literatura, whatever, o que for no contexto artístico, está sim implicado no contexto social. Por mais que o artista abra a boca para dizer que é isento, que a arte dele não quer dizer nada, isso já está dizendo alguma coisa, meus amores? Nós somos pessoas que são atravessadas por influências da sociedade. Se o teu grupo social acredita que é, falar sobre negritude, falar sobre é, o feminino é algo que segrega, o seu grupo social já está dizendo isso. Você já participa de um grupo. Você não é universal. É o mito da universalidade branca que alguns autores falam. Inclusive a Grada Quiloma, queridíssima, que já já vem aqui. Não aqui, literalmente, né, gente? E aqui é a propaganda. Passa daqui do lado, meu Deus. Enfim. Crescemos acreditando que existe um estilo correto e os demais são errados. Crescemos com várias dicotomias em vários aspectos da vida. E aí, volta a Tamara da Criança, a Criancinha a Tamarinha, que não tinha babá. E a babá era quem? As apresentadoras de TV. A mídia constrói padrões impossíveis para a maioria da população brasileira. Sabemos hoje que mais de 54% da população brasileira é composta por pessoas negras. Como é que um país com tanta gente negra não consegue não conseguir até pouco tempo atrás se ver se sentir representado na mídia? É, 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 Eu acho um absurdo, é um absurdo. E aí eu via essas pessoas e eu lembro como se fosse hoje o dia que teve a seleção das chiquititas. Obviamente, que já tinha chiquitita escolhido, né, minha gente? Foi só chamar todo mundo ali para lotar aquele determinado shopping aqui de Fortaleza. Para os pais gastarem dinheiro no shopping no dia, né? comprando sorvetes e coisas para as suas respectivas crianças, não é? Mas. Eu queria ser Chiquitita, assim como outras gerações queriam ser Paquita e ou outras coisas. Mas não tinha tantas Chiquititas negras. E a que tinha era uma personagem que foi feita para ser muitas vezes. Chata, birrenta, e aí a gente vai falar mais um pouquinho para frente sobre imagens de controle, né? Estereótipos em relação às mulheres negras, e ela meio que tinha isso desse estereótipo, e eu não queria ser, eu queria ser a protagonista, meu amor. Mas não era um lugar para mim, não era um lugar para as meninas negras. Assim como outros lugares segregam e também não são para outras pessoas, a não ser pessoas brancas. E aí, aproveitando isto. Eita, mulher, tu tá vindo com a arruma de bad vibe, né, mulher? Tem calma aí, aguarda, relaxa teu coração que já já vem coisa boa. É que nem aquela. Não, chega de propaganda de, de, de coisa. Vamos lá. De que forma o negro é visto? Aliás, o sujeito negro é visto. Aí eu trago aqui Grada Quilomba, que eu falei para vocês que já já ela aparecia, tá que apareceu. Ela fala no Memórias de Plantação, um livro dela maravilhoso. Que o um sujeito branco, ele se coloca como padrão. Ele é o um universal. O que não for homem, cis, branco, hétero, é o outro. E o outro muitas vezes é a pessoa negra. Repetindo conceitos de bem, mal, certo errado, o branco, ele se coloca sempre como o bem. E o negro é como o mal. Estão na cabeça muitas vezes as pessoas brancas que não têm uma leitura de si, né? É impossível cometer erros. São criaturas libadas. O outro que está errado. Por isso que deve ser um bug muito grande no sistema quando eles cometem racismo e esse racismo é apontado. Já sei Como assim? Isso é possível. Jamais na minha vida. Não é à toa que as pesquisas mostram. Que o Brasil, apesar de ser considerado um país que tem muito racismo, é um país que não tem racistas. Como assim? Né? É justamente essa de não se colocar no lugar né? e não perceber os próprios equívocos. E aí eu trago para vocês essa foto, uma foto de 1983. Uma foto que lembra muito o período escravocrata, onde pessoas negras, pessoas negras eram escravizadas aqui no nosso país. Homens negros amarrados pelo pescoço. Como se não fossem pessoas, né? É a desumanização dessas pessoas. E esse fotógrafo, o Louis Bourrier, fala assim com um sotaque francês, gente, porque eu sou que nem a Sasha, eu fui alfabetizada em vários idiomas, brincadeira. Mas enfim, ele ganhou um prêmio com essa imagem, um prêmio do fotojornalismo, um dos maiores prêmios, o prêmio ESSO. E aí eu fico me questionando quando eu vejo uma, uma, uma reprodução dessa, uma reprodução de um imaginário coletivo de, do que é pessoas negras, né? do que são e de que forma que elas são tratadas. Até quando... Eu sei que isso é de 1983, mas recentemente tivemos outras imagens também que repercutiram, que falaram sobre pobreza e pessoas negras, enfim. Mas até que ponto que o corpo da pessoa negra ele sempre vai ser visto e vai ser explorado pela mídia de uma forma negativa nesse sentido, de uma forma marginalizada, de uma forma a, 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 sempre nos colocar na, no lado do perigo. Fica aí. Espero que mude. Está mudando aos poucos, né? estavam dando aos poucos e além do fotojornalismo a publicidade também fomenta também assegura que esse tipo de imaginário de que o negro é negativo ele perpetua e fica aqui ó grudado na cabeça das pessoas na ideia que as pessoas constroem do que é ser uma pessoa branca do que é ser uma pessoa negra na sociedade essa propaganda antiga aqui, né, que não é uma fotografia, é uma, uma pintura, ela mostra que se um menino negro tomasse um banho, ele viraria uma pessoa branca, pelo amor de Deus. Então associa a negritude à sujeira. E até hoje, até hoje, pessoas mantêm esse tipo de raciocínio. Essa propaganda aqui fez uma polêmica muito grande porque colocou um menino negro com esse moletom que diz, traduzindo aqui o inglês, certo? É o macaco mais legal da floresta. Cadê o senso crítico de uma pessoa que vai reproduzir uma imagem como essa? De uma campanha publicitária. Pelo amor de Deus. Aqui a propaganda da Dove. Que também repercute bastante. Fez uma polêmica gigantesca. Porque quando a mulher negra tira a roupa, ela vira uma mulher branca. Já teve outra propaganda da Dove também. Que quando a pessoa tomava banho, ela virava uma pessoa branca. E eu fico, meu Deus do céu. Recente, 2015, isso aí. Eu não estou falando de, de um desenho, de, sei lá, do, da, do século XIX. Estou falando 2015. E aqui no Brasil, super recente, propaganda do Ministério da Educação, em que uma menina negra foi chamada para fazer essa propaganda. A gente já vê que tem um processo de lavagem da imagem, né? Não há uma, um contraste na cor da, dessa pessoa, tem esse processo e ela aponta para o canudo que está, quem está segurando o canudo de aprovação em uma graduação, enfim, é uma mão branca. É uma mão branca. Então isso significa o quê? Tudo é uma narrativa, meu povo. Então de certa forma tá, ela tá apontando que o sucesso, o que ela almeja, o que é possível, está ligado à branquitude. Não é a mão dela segurando o canudo no futuro, é a mão de outra pessoa e de uma pessoa branca. Ou seja, então ela tá almejando algo que não pode pertencer. Por que que não pode pertencer? E aí eu, eu estou aqui hoje graduada. Pós-graduado com especialização, inclusive não não esteve na minha Mini Bill, porque é super recente o meu MBA em comunicação e semiótica, toma essa Brasil, e estou fazendo mestrado em comunicação e sou mulher negra e sou periférica. E estou produzindo conhecimento em um lugar que, por muitos e muitos anos, que é o lugar da universidade, que tem esse nome. Como se fosse universal, mas que sempre abrigou pessoas brancas. Hoje, nós, pessoas negras, estamos ocupando esse espaço, estamos produzindo conhecimento, estamos re repercutindo os nossos saberes em outros espaços também, já também. Então, esta mão aí deveria ser a mão de uma mulher negra. É sobre. E aí, não para, porque aqui a gente começa com raiva. Depois, a gente, depois da raiva, a gente vai mostrar as coisas boas. Entendeu? É desse jeito a aula da Tamara a fotografia. A gente vai colocando aqui os nossos pensamentos e tudo mais. Vamos discutindo. E depois nós vamos ver como romper com esse tipo de coisa, né? E se podemos, e se conseguimos. Conseguimos. Vamos conseguir, Sim. A indústria da fotografia determinou que o normal é ser branco. Não só a indústria, né? Como eu falei, é toda uma estrutura social que coloca o branco como universal e todos os outros como errado. E aí a gente tem que ver que a tecnologia para criação da fotografia é uma tecnologia feita e paga por pessoas brancas. Foram as pessoas brancas que investiram nesse conhecimento, nesses saberes. Eram elas que tinham o, o, o dinheiro para fomentar essas coisas, né? Então, a tecnologia que foi criada por elas, obviamente, que ia beneficiar só elas. Essa foto, ela foi feita de maneira analógica. E aí você pode perceber que os traços da pessoa branca, por mais que não esteja tão tocado, você percebe um olho, você percebe o um nariz, você percebe uma boca. E a pessoa negra é. Apenas uma sombra. E aí eu vou explicar de acordo com o trabalho desta canadense chamada Lorna Roth, que investigou a história da fotografia e mostrou como a tecnologia prejudicou a representação de pessoas negras. primeiro ponto foi esse que eu já falei, né? Quem investiu foram pessoas brancas. Então, automaticamente, elas, ias, elas iam se auto-beneficiar. A história que. A Lorna investiga começa em 1940. Naquela época, as fotografias eram analógicas, fotografia de filme. Tá, gente. Para quem não sabe, a fotografia analógica era essa de filme. E aí chega no momento da minha vida, né? Que eu dou aula para as pessoas jovens, né? Aí a pessoa diz: Ah, professora, nunca vi isso na minha vida. Esse negócio lá em casa já, já começou digital. eu disse: Mulher, pelo amor de Deus. Deus. Vamos me, não me diga isso, querido, meu Deus. O tempo está passando, é sobre. Sim, naquela época, a, a fotografia era de filme. Cada filme você tinha 36 poses, 36 fotos. E a impressão, ela se dava através de químicos, de um processo químico. Era gravado aqui nesse filme, e aí você ia revelar, com quantidade de elementos químicos para que a imagem surgisse no papel. O parâmetro dos laboratórios da Kodak é, era o tal do cartão Shirley. O que era o cartão Shirley? Está aqui no cartão Shirley do ladinho de vocês, aqui ó. eram mulheres de pele clara que correspondiam a um padrão de beleza eurocêntrico, mais uma vez. Vestiam roupas de cores contrastantes. E, muitas vezes, esse cartão era acompanhado da palavra normal. Ou seja, se eu, na hora de misturar, fazer aquele negócio, né? Do... Ai, ah, meu Deus, eu nunca fiz isso não, tá, minha gente? Eu sei que eu fico falando essas coisas aqui, mas eu também só fotografei no digital, entendeu? Nunca passei por um estudo de revelação, não. Mas, quando você ia para lá, você misturava os químicos até você ver a imagem surgindo ali, na bandeja, no papel. Aí você ia colocando com muita paciência até chegar ao padrão normal. E o normal era baseado nesse cartão aí, com uma pessoa branca. Isso tornava a diversidade né, de tons de pele um fator crítico na hora de reproduzir com precisão a imagem das pessoas. As pessoas negras, como a gente viu, eu vou botar de novo, elas não conseguiam ver suas próprias feições. Nesse momento da fotografia, certo? A melhoria aconteceu entre as décadas de 60 e 70 por exigências de marcas de chocolate que não conseguiam diferenciar seus produtos nos anúncios. Ou seja, não houve Ai, a fotografia da fotografia, virou decolonial, aí vamos fazer um negócio diferente. Ai, vamos aqui preparar tudo porque as pessoas negras estão se sentindo mal. Vamos fazer um negócio para melhorar a autoestima delas. Coisa nenhuma. Mais uma vez é a indústria, é o capital que pauta o que que a fotografia vai fazer e o que que ela não vai fazer, certo? Então por conta que a barra lá de chocolate daquela marca não conseguia ver em relevo o nome da marca, eles começaram a alterar a quantidade de químicos para que os tons de marrom pudessem ser vistos com maior nitidez. E aí, depois de falar tudo isso, eu vou falar sobre a responsabilidade que a gente deve ter na criação das nossas imagens. Como eu já falei para vocês, nada, nada que a gente faça está distante, está desassociado da pessoa que a gente é você vai colocar no mundo seus pensamentos, suas ideias e eles vão repercutir por mais que a sua intenção seja boa maravilhosa linda alguém pode sim se sentir ofendido porque lembre-se o seu mundo ele não é um universo ele é uma bolha a gente tem limites para que a gente consiga ultrapassar esses limites a gente precisa, Avançar, a gente precisa caminhar, a gente precisa querer também, né? Sair da zona de conforto. E isso causa confronto, e isso causa muitas vezes dor, mas isso é necessário para que a gente seja uma pessoa melhor. Eu não estou falando isso aqui para você, ai, não, agora minha fotografia vai ser linda, maravilhosa por conta disso. Sua fotografia vai ser linda, maravilhosa por conta das suas técnicas, do que você vai aprender, das aulas que você vai fazer no Porto Iracema das Artes e em outras instituições. Sua fotografia vai ficar linda estaticamente, mas ela precisa sim ter esse pé no chão de que você não vive isolado no mundo e de que você precisa ter cuidado na hora de reproduzir, de pensar em projetos fotográficos. E aí eu trago isso aqui com base em uma coisa que aconteceu em Fortaleza, né? Que repercutiu bastante e que foi de uma forma inocente, né? E que mesmo assim, a pessoa cometeu blackface, yellowface e várias outras coisas, assim como esta figura pública também cometeu aqui. Existe uma diferença entre se apropriar de uma cultura e fazer com que essa cultura seja é, enaltecida. Inclusive, no, eu acho que é no site Mundo Negro, eles fizeram um post sobre isso que colocam o Michael Jackson, aquele Michael Jackson, né? Deus do tempo. Então, Michael Jackson, no black or white, no, no clipe dele, que ele traz várias pessoas de várias culturas diferentes para aparecer na tela. Ele não se veste daquelas culturas. Ele mostra elas como elas são, com as pessoas pertencentes a esta determinada cultura. Então, maquiadores e tal. Se vocês quiserem fazer esse tipo de trabalho, convidem pessoas negras. E mostrem que você sabe maquiar em pessoas negras, em pessoas indígenas, em pessoas asiáticas, em pessoas brancas, etc. etc. E aí eu trago um conceito da Patrícia Hill Collins, que eu peguei aqui neste livro. Olha o Zoom, olha o zoom, eu não estou fazendo propaganda do livro, certo? Mas se quiser comprar, gaste o dinheiro em vista. Não é gastar, é investimento. Imagens de Controle, um conceito do pensamento de Patrícia Hill Collins, escrito por Winnie Bueno. Neste livrinho aqui, na página 73, ela fala o conceito da Patrícia que indica a representação específica de gênero para pessoas negras que se articula a partir de padrões estabelecidos no interior de uma cultura ocidental branca eurocêntrica. O homem branco europeu vai dizer o que, que são as pessoas negras e que, em que caixinhas essas pessoas negras estão, e essas caixinhas são os, os chamados estereótipos, né? E geralmente os estereótipos são, quando colocados em pessoas que não são brancas, os, os estereótipos são negativos. Porque a gente sabe que sim, existem estereótipos positivos também. Mas, para pessoas negras, sempre tem esse peso negativo. E aí eu trouxe três exemplos. São vários outros, certo? Mais específicos para mulheres negras que estão aqui neste livro. Imagens de controle da Winnie Bueno. Primeiro é a mami, que já está na capa do livro, né? É a mulher negra que vai ter estereótipos maternos para os filhos de suas patroas. Um exemplo é a mami vivida pela Hattie McDaniel, essa atriz que ganhou pela primeira vez a primeira atriz negra a ganhar um Oscar e ela não pôde receber esse Oscar junto com os colegas de trabalho porque na época que ela ganhou era um período de segregação racial nos Estados Unidos ela recebeu uma salinha e ao longo da vida ela sempre foi muito criticada por sempre fazer esse tipo de personagem uma mulher negra que estava lá apenas para ajudar a branca a ser feliz na vida e ela mesma não tinha personalidade, ela não tinha inquietudes, ela não tinha nada. Ela só estava ali para servir e ser afetuosa e acabou-se. Isso, às vezes, repercute na nossa imagem também, para além do audiovisual, na vida cotidiana, né? E eu fiz esse link com audiovisual porque, enfim, trabalho com audiovisual, né? Mas poderia fazer outros links também. Outra personagem, a Lourdes... Do Que Horas Ela Volta, né? Vivida pela Regina Cazé, que, inclusive, fez outra personagem muito parecida é, na novela Amor de Mãe, né? Outra personagem, é, vivida pela Thalma de Freitas, e mulheres apaixonadas, ela era empregada da família, toda hora ela estava lá disponível para entregar um suco, uma coisinha, oh, minha filha, fique bem e tal. E esse é um dos estereótipos relacionados a mulheres negras e é, um estereótipo criado por homens brancos. Existe a Black Lady, que é quase uma versão, mas uma versão que teoricamente estaria até positiva, porque ela é de classe média, ela tem um emprego, ela dedica sua vida ao trabalho, mas é só ao trabalho. São jornadas exa exaustivas. Não possuem tempos para relacionamentos amorosos, o que faz com que é, se crie também um imaginário para o homem negro de que ele só vai conseguir o afeto de uma mulher branca. E um exemplo que eu trouxe foi o da Tiana, a princesa, a princesa da Disney, a primeira princesa negra da Disney, meus amores. Já estava nesse estereótipo. Por que, que a princesa não podia só, sei lá, ir na manicure, sei lá, mulher? Ela tinha que trabalhar 24 horas por dia para ter o restaurante dela. Uma vida sofrida. Por quê? Vai fazer a primeira vez uma, uma personagem negra e bota a bicha para sofrer. Colocou na casinha do estereótipo da Black Lady. Tanto é que quando ela conhece pela primeira vez o príncipe lá, ela não quer nem saber. Eu vou perder meu tempo com, com... Eu vou trabalhar. É isso que ela diz mais ou menos, né? Não é do jeito do filme, mas é isso. E a Jezebel é aquela personagem que está muito ligada à hipersexualização da mulher negra, né? Não se contentava em manter relações sexuais com seus iguais e aplacava-se numa conjunção, conjunção carnal com homens brancos. Uma grande justificativa dos homens brancos para estuprarem mulheres negras. Ah, ela é fogosa. Ah, ela queria. Eu, homem branco, não. Eu tô só cumprindo meu papel social de homem. E ela é desse jeito. Por isso que eu fui. É ela que atiçou. Né? Então, esse estereótipo ele vem de muito tempo atrás e ele permanece, se perpetua na televisão brasileira, internacional, whatever, cinema... E nas fotografias também, na hora que a gente sempre vê uma mulher negra, hipersexualizada, aí bota um fio, de, um fio dental nela para tirar uma foto, porque aí ela vai ficar bonita. Ah, por que contribuir com esses estereótipos? E aí eu trouxe é, esse exemplo da Bebel, mas tem tantos outros, tem aquele exemplo também da, da Dira Paz, na, na novela Caminho das Índias, em que ela... Dava o leitinho o Abel dormindo, não sei se vocês lembram essa novela. Aí ele ia lá, dormia, e ela sempre ia para o forró, para night. e ficava com um monte de boy, e, e vivia a vida dela, e não sei o quê Sempre colocava ela como se fosse um demônio. Como, ai, ela não consegue parar. Ai, porque. Estereótipo da Jezebel. E neste livro existem vários outros também. Eu só selecionei esses três porque, enfim. Eu não tenho cinco horas de álcool. <laughs> ah, céu. Inclusive, aproveitando esse momento, bebam água. Nosso corpo é feito 70% de água. É importante que você beba água. Deixa eu dar uma olhada aqui para ver. Comentários e perguntas de vocês. Deixa eu ver se já tenho alguns comentários. É Lázaro Araújo falando, Arrasa, obrigada, amiga. Ed falando. É, as imagens coloniais permanecem sendo reatualizadas e perpetuadas, solidificando esse imaginário da branquitude. Exatamente. E aí, haja ah, trabalho para gente, né, produtor de conteúdo? Muita gente querida aqui. Ai, coraçãozinho para vocês. Obrigada por estarem aqui esta noite. E depois compartilhem também para outras pessoas esta live. Continuando. Aí vem o ponto. Agora sim, agora sim. 18:40 que a Tamara Lopes vai chegar para vocês com uma coisa boa, como romper com esse imaginário, construindo novas narrativas. É, não diga não. Rapaz, eu nunca pensei no, ai, meu Deus, eu... nunca pensei na ideia dessa. Oh, minha nossa senhora. Construir nova, ai. É, é sério isso? <laughs> Construindo novas narrativas, a gente sabe que existe um padrão, que existe um estereótipo negativo em relação a pessoas negras. Então, o que, é que a gente vai fazer na nossa fotografia? O contrário. Vamos buscar criar imagens que componham um novo imaginário sobre essas pessoas negras. Que mostrem o quanto que essas pessoas são plurais, são diversas. O quanto que elas... Conseguem produzir conhecimento, quantos são artistas, quantos são talentosas, porque é só o que tem, monamores. Então, eu vou trazer primeiro para vocês relatos da minha vida, né? E apostas de ensaio fotográfico, porque aqui também é uma aula, né? Então aqui eu não vou ficar só falando ah, é assim, assim, assado, certo? Eu já estou azul aqui, né? Olha a imagem de controle me deixando azul. Ô, oh, Jesus Cristo, mas ah, vamos lá. É... Fotografia e autoetnografia. Tem uma coisa que eu aprendi é, ao longo desse período. Para além do estereótipo, né? Da fotógrafa que não gosta de aparecer na frente da câmera. Como eu coloquei no comecinho da nossa aula, a gente só coloca na frente do quadro o que a gente acha importante. Né? Então, muitas vezes eu não me achei tão importante assim para eu aparecer na frente da câmera. Muitas vezes. E aí, nesse sentido, eu não me estudava muito. E aí, eu sugiro para vocês, principalmente para vocês, pessoas negras, que estão assistindo esta aula aqui, agora, tentem produzir um estudo do eu. Narrativas embasadas nas suas vivências pessoais e se colocando como protagonista, porque muitas vezes a mídia e nessas imagens de controle também eu, eu coloquei aqui para vocês acontece muito de a gente ser mais um na história. Ai, por que eu não vou fazer isso? Porque eu acho que é, sei lá, egoísmo. Ai, é muito egocêntrico, né? Sei lá, tirar foto de mim mesma. Mas se você não tirar foto de você mesma, quem é que vai tirar? Se você não reproduzir imagens positivas de quem você é, você vai ficar esperando alguém vir e fazer? Né? Não. Porque a branquitude ela tá muito, tá muito confortável no lugar onde ela tá fazendo o que ela faz são poucas pessoas que realmente são aliadas então vamos olhar um pouquinho mais para a gente buscando olhando para a gente e olhando para o outro também como se o outro fosse nosso espelho porque ele é tão importante quanto nós e aí eu trouxe uma metodologiazinha aqui né para você que está pensando em fazer um ensaio fotográfico, realizá-lo, né? Então, a primeira pergunta que vai ficar aí na cabeça de vocês é: Qual é a minha urgência? Qual é o sentimento que a gente quer evocar? Aí vamos lá. Já respondi essa pergunta, Tamara. Respondi aqui mentalmente. Segundo. Quais são os recursos que você tem? Porque fotografia é técnica também. Você já fez um curso no Porto Iracema das Artes? Ano que vem, tem mais. <laughs> Olha aqui, Porto Iracema das Artes, eu estou fazendo a propaganda para vocês. É sobre. Então, além do curso que você fez no Porto Iracema e em outras instituições, qual é o equipamento que você tem? Lembre-se que fotografia é técnica. Ai, professora, só tem o celular. Pois o celular vai ser o seu instrumento de trabalho. Não desvalorize o celular. Jamais des desvalorize a capacidade do celular. Porque a capacidade do celular, monamores, amores, é a sua. Eu vou até fazer uma alusão aqui, que eu sempre faço nas minhas aulas. Sempre. Não, não sempre, né? Dos tempos para cá, eu faço essa, essa comparação. Eu sou fotógrafa. Eu sou jornalista. Eu sou atriz, dançarina, enfim, eu sou das artes. Eu não sou das engenharias. Eu não sou das tecnologias de criação de casas. Não sou. Se você colocar aqui. Deixa passar esse carro aqui. Pronto. Se você colocar aqui do meu ladinho, Cimento, areia, cal. Whatever? Vou fazer aquela misturinha do cimento e eu rebocar minha casa? A probabilidade de sair ruim é muito grande. Porque eu não domino a técnica. Tá entendendo? Agora, se você pega um profissional, um pedreiro, que está muito tempo ó, fazendo aquilo ali. Com certeza ele vai fazer um reboco melhor do que o meu. Quem é capaz de fazer uma boa fotografia não é o equipamento, é você. É você que se especializa, é você que está atrás da câmera. Existem várias pessoas que vão chegar para você e falar: Ah, sua fotografia é amadora, né? Porque você só usa o celular. Não dê ouvidos a isso. Ou então pegue o amador e pense que amador tem relação com amar e que você ama fotografar e abraça essa palavra e ressignifica essa palavra. Mas a fotografia de celular, sim, também é um instrumento artístico e um instrumento profissional, certo? E em terceiro lugar, terceiro lugar, quais são as minhas referências? E eu não estou falando só em relação à fotografia, não. Estou falando cinema, estou falando literatura, estou falando televisão, novela. O que, que eu gosto de ver? Porque a partir do que eu gosto de ver, do que eu gosto de ouvir, do que eu gosto de sentir, é que eu vou conseguir fazer o meu trabalho. Não estou falando ah, para você copiar o que Fulano, Ciclano, Beltrano faz. Não é isso. É para você ter uma noção do que te agrada e do que não te agrada na fotografia. Eu, por exemplo, eu sou da fotografia documental. Eu gosto de tirar uma fotinha tal qual os meus olhinhos estão vendo. Eu Não vou para a fotografia expandida. Eu não vou ainda, sei lá, colocar asas de borboleta atrás de uma pessoa e não sei o que, não sei você quer lá. Eu ainda não estou nessa. Mas se te agrada as asinhas de borboleta, faça. Faça o que te agrada. O que toca o teu coração, o que te move, ok, ok, ok. It's about isso falando inglês também, porque enfim. É, a gente está contribuindo aqui também. Bell Hooks já fala que existe poder no nosso ato de olhar e produzir imagens que só, só nós mesmos, pessoas negras, protagonizamos é um ato revolucionário a partir. De nosso próprio corpo. Disse tudo e mais um pouco. E a Elosa contribui. Perfeito, Ed. O olhar opositor é um ótimo instrumento para a gente romper com essa lógica universalizada e racista da fotografia. Obrigado meus amigos. Vamos contribuindo, mandando perguntas e comentários. E vida que segue. Vamos lá. Mais algumas questões importantes aqui. Qual a finalidade do meu discurso? Qual é o meu público? E aí, eu pergunto, eu quero um público? Porque muitas vezes, não é porque a sua fotografia está na sua gaveta que ela não existe. Talvez ela não seja para aquele momento. Ela precisa maturar ainda. Aconteceu no meu curso de fotografia, por exemplo, do Porto Irassema da das Artes: de algumas pessoas trazerem é, fotos específicas e eu chegar para a pessoa e, dizer, e falar: olha, essa sua foto é muito boa. E dessa ideia aqui, dá para surgir um ensaio fotográfico. Porque aqui, a partir desse desse mote, você não cria outras coisas também. Né? Então, pensar sobre isso. Quanto tempo eu tenho para fazer esse trabalho? Esse trabalho é para um edital? Qual é o tempo do edital? Não, o trabalho não é para edital, Tamara, tá, trabalho é para mim. Eu, por exemplo, estou num projeto desde 2017 que, para mim, ele vai para a vida toda. Ele só foi interrompido pela pandemia. Mas ele vai para a vida toda. E eu vou até mostrar um pouquinho dele aqui para vocês. Para onde eu quero que o meu trabalho vá? Eu, quais são as minhas ambições de exposição para esse trabalho? Outras questões. E depois de eu pensar muito, isso tudo eu estou pensando. A metodologia é essa. Você pensa muito primeiro depois você faz. Essa é uma metodologia. Aí você vai pensar no ensaio fotográfico que pode ter um padrão de tema, luz, textura, colocação, tudo uniforme e tudo para ter um sentido. Pode ser uma foto novela, que é um, um exercício que eu adoro fazer que meus alunos que estão aqui assistindo hoje também já fizeram e que mescla padrões narrativos, brincadeira com é, alternância de planos, de, de lugar, enfim. E fotografias individuais também que podem resumir várias questões numa única imagem. Né? Você pode condensar tanto que vira uma coisa minimalista e potente em uma única foto. E aí eu trouxe dois ensaios fotográficos. Esse primeiro se chama Chama. E ele foi feito no momento da minha vida que eu estava é, muito diferente do que eu estou hoje eu estou bem, eu estou tranquila, hoje eu estou decolonial, <laughs> criando novas narrativas, né? Mas houve um tempo da minha vida em que, como eu falei para vocês, eu não me colocava na frente da câmera de jeito nenhum. E nesse período ali, eu estava meio que nessa fase, eu não me colocava na frente da câmera. E aí eu elenquei todas as minhas. Identidades, mulher, negra, bissexual, periférica, fotógrafa, N coisas que eu sou, porque todo ser humano é múltiplo, tá? Não tô falando aqui pra... Ai, a bicha sim acha, mulher, armaria... Ah, não! É porque todo mundo é múltiplo, gente, pelo amor de Deus. E aí eu comecei a pensar sobre tudo isso e peguei uma foto antiga, não tão antiga minha, e queimei essa foto, mas não queimei toda, não queimei completamente porque não existe como queimar o seu passado completamente. Ele sempre vai estar tá aí. E ele sempre vai também te ajudar na direção, no, nos caminhos que você vai traçar ao longo da sua vida. Então, através de uma composição, um ensaio fotográfico de, acredito, nove imagens, é porque, gente, eu escrevi tanto esse... Eu, eu escrevi tanto este ensaio, em tantos lugares, que vocês não têm noção, não. Chegou num ponto que eu disse... Eu acho que, realmente, me colocar em primeira pessoa numa foto não é importante. Até que veio 2020, painel da fotografia cearense, e esse ensaio foi um dos selecionados entre os mais de 100 fotógrafos, fotógrafas e fotógrafos do Ceará. Beijos pra vocês. E Ana Soares também tá lá, tá, meus amores? É sobre... Eu estou no mesmo hall dessa perfeitinha que é a Ana Soares. <laughs> Vamos lá. Então, a chama que ao mesmo tempo destrói o passado é capaz de construir um futuro, um futuro positivo, de narrativas positivas sobre mim. Então, me colocar na frente da câmera nesse contexto é dizer para mim e para outras como eu que sim, nós somos importantes batida na mesa só para enfatizar, porque eu sou dessas. Isso é do teatro, entendeu? Projeto Não sai Sem Identidade é esse projeto que eu disse que começou em 2017 com tutoria de Iana Soares, repetindo o nome dela, porque ela é show. <laughs> é, eu fui aluna da Iana no Porto Iracema das Artes. Eu já era professora de fotografia, mas eu estava num sentimento de, poxa, eu ajudo tanta gente a construir ensaios. Eu tô falando... Tudo sobre tanta coisa, né? E aí chega um determinado momento que eu não faço mais fotografias para mim, eu não tenho um ensaio meu. E aí, nesse momento que eu estava no Porto, surgiu é, essas inquietações e eu disse: Eu quero falar sobre pessoas negras e eu quero falar sobre essa multiplicidade de olhares dessas pessoas. Então, são pessoas diferentes entre si. Nesse primeiro momento do ensaio, eu, eu padronizei a locação, mas em um segundo momento, eu virou uma conversa e uma construção coletiva em que a pessoa falava o que ela queria com a fotografia, onde ela queria ser fotografada, etc. E eu me adaptava e construía junto às imagens com a pessoa ali na hora. Um processo de empoderamento, um processo de enaltecer aquela pessoa, aquele indivíduo. e que eu me sentia feliz também, em proporcionar felicidade para aquela pessoa. Ai, gente, eu gosto disso, eu amo a fotografia. E eu amo a fotografia por isso, porque ela é capaz de modificar as coisas. Seja numa instância máxima, numa fotografia de repercussão nacional, internacional, que as pessoas reflitam sobre questões políticos-sociais, ou no ponto de vista micro. Que nunca é micro, porque cada um é um universo em si, de, de identidades. Então, se eu ajudo, se eu faço uma pessoa sorrir naquele dia por conta da minha fotografia, porque ela se sentiu bem com aquela imagem que ela viu, eu tô com a vida ganha, entendeu? Obviamente que vivemos um sistema capitalista e que precisamos de dinheiro. Eu não estou dizendo que trabalho de graça. Não é isso. Mas trabalhar com arte é trabalhar também com... Com sentimento, é trabalhar com com autoestima. Enfim, eu fico muito feliz em ser fotógrafa. Ai, eu fico feliz. E aí, eu trouxe para vocês algumas referências nesses momentos finais correndo contra o tempo. Porque a Geminina fala, né, meus amores? A Geminina fala. E vocês escutam, que bom. Fotógrafos africanos da atualidade, né? Primeiro, eu vou trazer um pouquinho das fotografias de Omar, ele é do Senegal, ele gosta a fotografia com, com colagem, e as fotos que eu vou trazer aqui, a maioria das fotos, ele também se apresenta, né? ele é também é protagonista das imagens, então ele coloca a, a, a foto, coloca a câmera num tripé, elabora um cenário, faz a foto de si mesmo, replica essas fotos. É, no Photoshop, outro programa de edição de imagem, e fala sobre é, questões ligadas à representatividade e à diáspora africana. Nessas fotos que eu estou mostrando aqui agora, que vou mostrar daqui para frente, ele reproduz é, figuras históricas do país dele e que ele é o ator, né? Ele que vai reproduzir essa pessoa. E ele usa essas texturas que mistura tanto a parede quanto na roupa dele. Essa aqui eu acho massa, porque tem um lance que se chama Quebra de Padrão. Nas aulas de Tamara Lopes, fotografia, ela básica. Vocês vão aprender muito sobre padrões, texturas, formas geométricas, etc. etc. Que eu não vou me debruçar muito aqui, não, porque a gente já está correndo quanto tempo. Vamos lá. Outra foto também, como vocês podem ver, eu estiquei. Eu estiquei a foto, eu confesso. E aqui outra foto, só que não dele, né, que ele tirou. Essas texturas, cores vibrantes, que ornam muito bem com a pele negra. Lakin, ele é fotógrafo nigeriano. Começou em 2012. Olha que coincidência, mesmo ano que eu comecei. Sempre teve paixão por fotografia e começou fotografando as próprias irmãs. Eu gosto de ressaltar esse tipo de coisa. Ah, curiosidades sobre a vida do fotógrafo. Aí ah, eu digo, ele fotografa as irmãs a ah, mulher. E aí, deixa eu só beber um, um golem d'água, beber água você também aí? E aí, Mano Mores, que às vezes a gente diz, ai, não tem com quem eu não tem quem o Ai, não sei o que Ah, sei o quê. A gente inventa um, um desculpas, né? Auto sabotagem, é o nome disso também, às vezes. E aí começou com as irmãs. E desde o começo surgiram outras imagens e outras e outras como essas daqui. Tome beleza na sua cara. Eu fico até sem voz. Diante de fotos tão lindas. Meu Deus! O meu silêncio diz muito, minha gente. É muita lindeza! Uma foto que foi feita de uma maneira, aspas, documental. Não é documental isso, né? Mas que é nitidamente um sonho. Então você pode utilizar como inspiração para o seu fazer fotográfico o sonho. Vai lá de madrugada, sonhou, acordou do nada, anota. Sonhei que não sei o que o que lá. Vai juntando tudo isso e vai vendo de que forma que eu vou fazer, porque você não vê um menino no meio da rua desse jeito, mas você sabe que existe a materialidade do menino, das bolas, da rede, da roupa. Tudo é material, tudo é real, tudo é palpável, orgânico. Tudo existe, mas não existe dessa forma, porque isso é imaginário. Criatividade, meus amores! Do nada um grito, né, gente? Ai, desculpa. Outra, mesma coisa. Existem pessoas que utilizam como recurso o digital, né? Então, eu tenho a imagem... E aí, depois eu acrescento coisas nessa imagem, digitalmente. Já ele faz de uma forma orgânica, palpável, com materiais. É o tal dos efeitos práticos no cinema, né? Filmes de terror que tinham década de 80, tinha muitos negócios de efeitos práticos. Do mesmo ensaio, texturas diferentes, roupa diferente. E é isso. Aí vem a Ida, que é uma das principais especialistas em fotografia da África. Ela fundou o próprio Festival de Fotografia, que desde 2010 acontece, e desenvolve projetos culturais locais e internacionais. Olha isso, meu povo. Poderia estar muito bem num, num filme, num, num videoclipe uma imagem de videoclipe. Ela brinca com o real e com o, o ilusório, e ela brinca também com as tecnologias para fazer isso. Tem efeito prático e tem digital. Esse outro aqui também, muito bonito. Isso aqui é um. Gente. Isso também é, é do do onírico, do sonho. Você, do nada você não. Imagina tu, no centro de Fortaleza, 36 graus. Aí você vê uma, uma pessoa assim. Isso não existe! Não existe no Brasil! Não existe! é do sonho, é da imaginação, e isso que é massa na fotografia também, você poder utilizar a sua imaginação para construir novas imagens. Aqui também outra fotografia com isso, da colagem e tal. Essa aqui também. E outra aqui também. E eu acho essa aqui muito bonita porque as cores contrastam. Bem retinha. Ai, ah, gente, eu, te, eu sou meio metódica com esse negócio de em, enquadramento, sabe? Quem é meu aluno que já teve aula presencial comigo sabe. Não está aparecendo. Alô, produção. Ah, agora sim. Tudo bem. Parece que deu certo. David Helio Petros. Ele é da Eritreia. Artista visual. E ele também trabalha com diáspora africana, processo de globalização, o tal do Atlântico Negro, do Paul Giroy, estudos coloniais. e aqui algumas fotos dele, que também brinca com a utilização de espelhos, com a criatividade. Então, são outras possibilidades de colocar pessoas negras na foto que não essa ideia do, da marginalização, do, do, do ódio, do errado, do preconceito, da dor, do sofrimento. Por que não utilizar o sonho, o imaginário, o que não existe? Por que a gente não brinca com isso? Criar outras perspectivas, né? E aqui também. E agora, brasileiros. Brasileiros também, Silvana Mendes. De Silvana, lá do Maranhão, eu amo seu trabalho. Se você assistir até aqui esta live, você vai escutar o quanto que eu adoro seu trabalho. E ela busca a desconstrução de visualidades e estereótipos negativos em relação a corpos negros, ressignificando símbolos e visualidades. O uso de dispositivos móveis, vulgo celular. Para a produção fotográfica com o intuito de fomentar a democratização da fotografia. Desculpa a batida da mesa enfática, mas é sobre, meus amigos. Fotografia: quem faz é o profissional. O celular é um instrumento de trabalho dela e ela usa para de... fomentar essa ideia de que a fotografia ela está no olhar de todo mundo. Todo mundo é capaz de ser fotógrafo. Todo mundo. Não se limite ao seu equipamento. Não coloque a falta de dinheiro para comprar equipamento como um limitador da tua arte. Eu acho que eu escutei um amém. <laughs> e aí, vamos lá. Ela faz algumas fotografias de momentos da religião é, afrodescendente da Ubanda. E aqui, se não me engano, foi para Iemanjá. E eu gosto muito da espontaneidade da foto, do afeto que está nessa foto aqui, que é é do momento. Tem um termo que foi criado por um fotógrafo chamado Henri Cartier Bresson, que se chama instante decisivo é o estar ali com o celular, com a câmera na hora. Pra tirar a foto daquele momento que não vai se repetir por mais que eu peça, ai por favor faz de novo aquele gesto nunca vai ser igual ao primeiro porque aquele foi o decisivo então é esse momento, um momento de afeto e de sorriso e eu acho linda essa foto aqui as saias a textura delas lembram a textura de onda do mar, né? da espuma da onda do mar e ainda a terra molhada Ainda dá essa impressão né no um olhar mais rápido, você pode até confundir. dependendo da resolução que você esteja vendo aí, né? Vai, vamos, vai ficar gravado sim, vai ficar gravada. Ok. Ed não está vendo. Ninguém está vendo. Oh, produção! Ninguém está vendo. Vixe Maria. Será que eu passei muito rápido? Ok, enquanto isso, vamos lendo aqui, porque quem sabe faz ao vivo, né, Manamores? Então, vamos lendo os comentários. Lá de trás, Ed. E o fogo, em certas situações específicas, pode ir para além do imaginário de destruição, pode ser um gesto de transmutação, transformação, recomeço. Ed, inclusive, usa um pouquinho dessa questão nos trabalhos autorais. Que depois a gente divulga, né, Ed? Adna, visibilizar corpos de pretas e pretos permite levar as crianças jovens nos espaços educativos é, um novo olhar, né? Que possamos romper com o arranjo do padrão europeu. É, é porque eu estou lendo aqui, gente. Espera aí. Com exemplos como protagonistas tão inspiradores como o seu, Tamara. Ai, obrigada! Não tá aparecendo no YouTube. Ah, eu vou tentar, viu, Ed? Retirei. E agora fica aqui eu sozinha. E aí eu mostro de novo o livro. Imagem de controle, muito importante. Outro livro importante, se vocês quiserem adquirir: Racismo Recreativo. E todos os outros também da Feminismos Plurais, da Djamila Ribeiro. Agora eu vou tentar colocar aqui de novo para ver se aparece. Esses momentos finais aqui da minha aula. Alguém me responde aí. Vocês estão vendo agora? Agora deu certo! Agora deu certo! E eu vou voltar tudo de novo, mas bem rapidinho. Mentira, não vou voltar tudo não, gente. Desculpa. Vou voltar lá. Silvana. Tá aqui, Silvana. Arroba sil.vana no Instagram. Primeira foto sobre afroafeto. Muito massa. Que eu já falei demais. Segunda foto. Que eu falei, né? Parece ondas do mar, tal... Aqui são várias imagens né, que ela faz é, de colagem, pegando fotografias antigas de pessoas negras que foram escravizadas e ressignificando essas imagens. Então, coloca como se fosse um santo, né, nessa daqui especificamente tons azuis, amarelos, a cor da pele da pessoa também tá aparecendo, porque antes era preto e branco na né? foto original, então tem um processo de coloração também da foto original. E esse uso de fotocolagem para criação de novos repertórios imagéticos sobre pessoas negras. Essa daqui, eu acho sensacional, porque é a bandeira Brasil Negra. Que é o sorriso da mulher negra. Incrível. E aí as cores, né? Que existem na bandeira do Brasil. Que precisamos urgentemente ressignificá-la, né? E aí, uma forma de ressignificar este símbolo. Esther Cruz. A Esther, ela começou com... 15 anos a fotografar, ela é lá da Ceilândia, local que eu já morei lá em Brasília e ela também quer romper com estereótipos negativos sobre pessoas negras. E eu achei legal trazer essa fala dela aqui, né? Que eu peguei de uma entrevista que ela deu para o Correio Brasiliense: que é a seguinte: quando eu trato uma foto no Photoshop, faço questão de não alterar as cores das peles e as cicatrizes que as pessoas têm nos corpos. A gente tem uma tendência a omitir certas coisas que se estabeleceu num padrão de beleza inalcançável, que são feias. E aí ela diz: não, não vou fazer isso, porque há beleza nessas marcas. Né? Ela não está falando isso aqui, né? Mas. Porque... Aquela coisa, eu, eu traço assim: do... Esther, qualquer coisa, Esther. A gente conversa. Aí você fala na minha palestra se foi isso mesmo, mas eu tenho absoluta certeza que foi isso porque também é um pensamento que eu tenho essa foto da Esté eu acho a imagem da bandeira também não foi ah meu sinal de internet está tá ruim ai que pena mas enfim eu vou de novo compartilhar de novo aqui com vocês vai dar certo eu sou uma mulher de fé qualquer coisa a gente termina a live cantando aqui tá tudo certo Deixa eu ver aqui. Será que agora foi? Eu acredito que sim. Eu acredito que sim. E aqui eu gosto muito dessa imagem também que a Esther fez, porque ela rompe com esse imaginário, né, de homens negros que são violentos. O um estereótipo também colocado pela branquitude de que a violência e uma violência extrema em pessoas negras, então dois homens negros nessa relação de afeto. Eu acho sensacional essa proposta, sensacional. E é tudo isso que ela colocou antes, né? Vamos romper, de que forma que a gente rompe com esse tipo de coisa, criando novas imagens. Trabalhando, dá trabalho, meu povo, dá trabalho, mas de pouquinho em pouquinho a gente cria novos repertórios. que outra foto que ela fez um retrato papateiro ela também faz esse resgate cultural né? traz estampas étnicas traz outras pessoas para estarem na, nas composições dela e essa foto foi uma das primeiras com que ela despontou né começou a aparecer lá no cenário da fotografia de Brasília, que se chama Deus é Negra, e aí ela fez essa imagem e trouxe esse questionamento, né? Dessa figura também do imaginário de que Deus é branco, é homem, é hétero. Inclusive, quando Porta dos Fundos foi fazer um sketch. Que rompia um pouquinho com isso aí, foi uma polêmica, porque não pode, não sei o que, né? E aí ela traz Deus é negra? Eu vou trazer também algumas fotos do nego Júnior, que é de São Paulo e que ele trabalha com fotografia e que também tem essa pegada, né? No final das contas, todas as pessoas. Que eu trouxe aqui para vocês hoje querem fazer a mesma coisa que a Tamara Lopes quer fazer: contribuir para a construção de novos imaginários sobre pessoas negras. Este é o protagonismo negro: é colocar a gente em primeiro lugar e de uma forma positiva, de uma forma como as pessoas queiram se inspirar nessas imagens, que possam mostrar que existe beleza na gente e na nossa multiplicidade. Somos todos diferentes. E essas diferenças devem ser todas respeitadas. Linda essa foto, meu Deus do céu. Linda demais. Esteticamente ele é impecável. Para todos, né? Aqui é um projeto que ele faz em festas. Samba Rock. Que fofura na minha vida, meu Deus! E aqui também é outro projeto específico dele. Que inclusive, joga no Google que tu acha o um trabalho de Nego Júnior. E para finalizar, dessa fotógrafa. Que atua até hoje. Ano passado teve exposição lá em Paris, tá, Mona Mouris? É sobre. Ela iniciou na fotografia em meados de 1969, foi para o teatro em 76, fez a primeira exposição individual com as séries Festas Populares da Bahia. A Lita é baiana e dedica-se à fotografia cênica. Já fez fotografia de artistas e eu vou mostrar algumas fotos dela aqui. Agora, right here, right now. O mais novo membro da Academia Brasileira de Letras, Gilberto Gil. Feche o sorriso lindo para vocês nesta noite. E outra foto aqui linda também, feita em 94, eu acho. Deixa eu dar uma pescada aqui, deixa eu dar uma pescada. Vamos ver se foi, 94, não aqui é, foi. E é com esse sorriso, e é com esse sentimento de que nós podemos sim promover e fazer imagens diferentes do que está posto pela mídia. Que a gente pode construir sim é, proposições positivas sobre nossos corpos, né? nós pessoas negras, sobre nossas vivências, que falar sobre a gente é importante sim, que eu encerro. Esta é a nossa aula de hoje. Ai, não chorem, não chorem, não chorem. <laughs> que tem mais? A Yana vai me chamar de novo para o discurso, tenho certeza. <laughs> porque na verdade a gente, com a aula dessa, a gente não encerra, né? O que você fez aqui foi abrir, né? Um, é, além das questões históricas e tudo mais, mas você trouxe muita gente para essa conversa. Então, a gente sai daqui querendo conhecer mais essas pessoas, né? E uma coisa muito bonita também que eu acho importante, que são essas perguntas que você nos faz fazer, né? Para a gente pensar é, realmente nas imagens que a gente vem produzindo, nas imagens que a gente quer produzir sobre nós mesmos, né? Então, acho isso muito, muito importante, assim. A gente tem vários comentários, tem a Natasca Conrado aqui falando maravilha, Tamara, adorando sua forma de ver, de abordar fotografia. Obrigada a você e ao Porto e o Dragão do Mar, que nos recebe né, nesta aula aberta hoje aqui, é, por essa oportunidade massa e por encurtar essas distâncias. Natasca e todo mundo que está assistindo, eu convido vocês, inclusive, a ver outros conteúdos é, que vêm sendo produzidos, tanto aqui no Dragão do Mar... Como também na escola Porto Semana das Artes. Não sei se é a primeira vez que você entra em contato com essas duas instituições, né, que são instituições públicas, então a gente está falando essas questões também né, dentro de. Ó, ela está falando com a gente de Maceió. Né, então, essas ações elas fazem parte é, de uma política pública do governo do estado do Ceará, ou seja, é um direito que a gente tem né, de ter é, essas questões pautadas de uma forma tão bonita como a Tamara trouxe aqui para a gente hoje. Samuel Lima, que é de Jaguaribe, aluno do percurso de fotografia, esteve aí nesse caminho maravilhoso com a, com a Tamara, né, Vinícius também eu vi que passou por aqui, Ednei Borges Dias, que também é da comunicação e é um artista também que vem trazendo muitas é, produções importantes, né, em vários campos, nas artes visuais, também no audiovisual, e é um parceiro aí de criação e de vida, eu acho, da Tamara, né. Com certeza, inclusive a gente fez recentemente um filme, um vídeo performance juntos, que está disponível também nas redes sociais. Quem quiser vende inbox aquelas... <laughs> que eu divulgo mais. Fico pensando nisso, Tamara, como ao falar de protagonismo, né? Ao trazer esse lugar para si também, na criação, na reflexão, a gente inevitavelmente também vai tendo vários companheiros e companheiras nesse caminho, né? Então tem uma, uma dimensão que é íntima, que é pessoal, que tá na trajetória de vida de cada um, né? nas alegrias e nas tristezas, enfim, nas reinvenções, mas tem essa dimensão coletiva, tanto do ponto de vista histórico, que você trouxe a gente, né? Como também nessas alianças que a gente vai fazendo, não sei se a palavra é aliança, mas a gente em quem a gente vai convidando para estar junto, né? nessa, nessa luta, né? nessa criação, nesse, nesse caminho que a gente tem de, de ver as novas narrativas, né? E que não são novas só no sentido de novidade, né? mas elas colocam em evidência tudo isso que você trouxe para a gente. Então, muito massa. Não sei se tem mais alguém que tem alguma pergunta. É, Só complementando um pouquinho o que você falou, porque a, a, nossa, a nossa vivência, a nossa existência, ela, por mais que a gente ache que é individual, ela sempre vai ser coletiva, né? E a nossa força ela vem de um quilombo. A nossa resistência ela vem de um quilombo. Então, a gente recria isso nessa contemporaneidade, com outras formas, né? Então, seja no, nos afetos, seja nas artes, seja escutando um pouco mais os outros, né? Nesse processo de fazer o não sair essa identidade, eu me reconheci muito nas histórias das outras pessoas com quem eu estava falando. Parecia que eu estava escutando a história que eu tinha que contar para outra pessoa e essa pessoa escutou e estava reproduzindo para mim. Sendo que, infelizmente, muitas dessas histórias que nos Intercruzam e por nós sermos pessoas negras vivemos no, no país racista são histórias de dor. E aí por isso que eu reforço muito essa ideia de da gente construir outras histórias, né, e ressignificar as outras coisas. Não é no sentido de romantizar dor e ai ah, eu vou esquecer porque não tem como esquecer, né, a ferida está lá, infelizmente. Mas de que forma que eu vou sobreviver e viver, não só sobreviver, viver bem com a coletividade, com essas pessoas que são tão importantes para a gente. Nossa. Tem a Adina também que participou da aula, Adina Lima, né, que fala dessa reforça assim que você trouxe para a gente, né, essa ideia de romper com esses padrões europeus, com novos exemplos de de protagonismo, né, que são inspiradores não só os que você trouxe, mas como ela faz aqui o teu próprio exemplo, uma potência de aula. É, e a fala também, ela, ela traz isso que a gente tem. Que é visibilizar corpos de pretos e pretos que permitem levar as crianças jovens nos espaços educativos, nas e para as periferias, um novo olhar. Então, é, é massa. Obrigada, Ágnes por ter participado. Alguém perguntou no chat se vai ter certificado. Não vai ter certificado, porque é uma aula aberta. Então, a gente tem outros cursos, né, outras formações que têm certificado certificação. O próprio percurso de fotografia né, são 110 horas-aula. A gente tem outras experiências certificadas. Essa, na verdade, é uma experiência que pode ser multiplicada mais e mais. Outra pessoa perguntou se a aula ia ficar gravada. Vai ficar gravada. Então, vocês podem pegar o link aqui do YouTube e compartilhar com mais pessoas. É, fica aí esse, essas referências até para depois a gente ver com calma né? acessar novamente os autores, as autoras, e poder olhar um pouquinho mais. É, outras pessoas comentaram a questão das imagens, a gente conseguiu botar de novo aquele momento né de mandar beijos também para Elosa que a, a Tamara já leu alguns comentários dela ela, a Elosa Araújo é fotógrafa é, também está fazendo mestrado em comunicação aqui na UFC e tem pensado várias questões aí também que dialogam com o que a Tamara trouxe para a gente Tamara... de comigo de comunicação e da colonialidade <laughs> E aqui só mais um comentário do Ed, né, que ele fala que são os aquilombamentos de afeto que vamos construindo como linhas de fugas e resistências. Se os, ama... Se os imaginários são coletivos, as fissuras audioimagéticas que vamos construindo também são. É sobre. É sobre, Tá tudo bem. É. E não tá, mas a gente vai fazendo é. tudo bem, como fica. Obrigada, Tomara. Te agradecer, assim, é sempre é sempre uma alegria te encontrar, né? eu te ouvir, é, e sei que isso vai acontecer mais e mais vezes nessa vida, e estejamos nós no território que for, né? seja aqui no YouTube, seja no meio da rua, no meio do mundo. Então, estamos juntas, agradeço, agradeço a todo mundo que participou da live, deixo aqui o convite, como eu falei antes, a Tamara ainda vai dar uma boa noite dela, mas eu deixo aqui o convite para vocês acessarem né, o conteúdo do Dragon do Mar e da Escola Porto Acima das Artes, que vem sendo produzido, né? A escola Porto Iracema existe há oito anos. A gente, em agosto, comemorou oito anos de escola. Para quem não é do Ceará, e quando vier aqui, ela fica na Praia de Iracema, ali, na rua Dragão do Mar 160. Mas ela também acontece virtualmente no site, né? Aqui, ah, aquela, né? Se vocês podem acessar aqui embaixo, as redes sociais, o Twitter, o Instagram, o site, Eu aprendi a falar inglês com o Lopes. Very então, well. Então, thank you very much. <laughs> é, obrigada, Tamara. E obrigada a todos que passaram por aqui nessa noite. Mais uma vez, muito obrigada, Iana. Muito obrigada por ter acima das artes. Dragão do Mar, que ocupa minha vida bem antes de eu pensar em ser uma profissional, eu já estava lá no cinema, no teatro, e construindo. Todas essas referências que eu falo para vocês, elas são construídas ao longo da vida, não só estudando fotografia. É vivendo. E eu só tenho a agradecer por essa oportunidade, eu espero que todos tenham gostado dessa partilha e confiram outras produções de Portugal das Artes, Dragão do Mar e Afins. Boa noite a todos. Queria agradecer também ao Rony, da equipe do Núcleo de Audiovisual claro. da Escola, que nos colocou no ar. Eu amo essa expressão, assim, parece que a gente voou <laughs> e a gente voou também. E agradecer a equipe de comunicação e a todo mundo que faz parte do Centro da do Mar de Arte e Cultura que possibilitou que hoje essa aula acontecesse aqui nesse espaço então muito obrigada gente beijo tchau tchau, tchau.